sábado, 9 horas da manhã. O salão da Associação dos Idosos, no Jardim Balneário Meia Ponte, estava lotado. Aqui o importante é ser feliz. Até eu fui parar na pista de dança. Para essa turma aqui, ter 50, 60, 80 anos ou mais é apenas um detalhe. O importante é ser feliz. E como a festa era para comemorar os 29 anos da Associação dos Idosos, o figurino foi especial. Dê uma olhada no Deusmiro de 74 anos. Ostenta dentes de ouro, pulseiras também de ouro, cinto com fivela imponente e a calça toda estilosa, boca de sino. A mulher dele, a Sirlene, também se produziu para a festa. O Deusmiro e a Sirlene se conheceram há 4 anos e meio. Ela estava viúva e ele tinha saído de um casamento. Se encontraram em um forró em Nova Veneza e de lá pra cá não se separaram mais. Não separou mais. Qual é o segredo pra manter essa chama aí? Ah, isso é harmonia. Um entender um outro. Um vai no forró, um dança por um lado, outro dança por outro. Ah, não precisa dançar todo mundo junto, não? Só os dois juntos, não. Ele dança porque ele quiser, eu danço com quem eu quiser também. Ah, então quer dizer que é um casamento moderno, né? Quer dizer, ele, cada um pode dançar com quem quiser. Quem quiser. Oh. Mas não tem ciúme, não? Não. Não existe isso, não. Não tem ciúme? É, tem que ter respeito, né? Respeito. Respeito tem que ter. Tem que ter, né? Agora ciúme, não? Não. Ciúme pra quê? Ninguém manda em ninguém. Não adianta ter ciúme. Eu ter ciúme dela é ter ciúme de mim. Quer dizer, no forró dança todo mundo com quem quiser? Dança todo mundo com quem quiser. Mas só fica ali no forró? É. Agora, você não fica com ciúme quando vê outra pessoa dançando com ela, não? Não, nem um pingo. Agora, e quando aparece uma outra mulher querendo dançar com ele, você não fica com ciúmes? Não, deixa dançar. Quer dançar, dança. Só não pode ficar querendo mais coisas. Tem um limite, né? Tem um limite. Você é brava? Sou. Agora, qual o segredo para ficar tanto tempo junto, para ter essa felicidade aí? É entender um ao outro, né? E cuidar um do outro quando precisa. E é só isso mesmo. A Associação dos Idosos foi criada pela Gilca. A associação surgiu há 29 anos. A Gilca, na verdade, ela trabalhava num CIMEI, numa creche. Aí surgiu uma idosa e aí deu origem a tudo isso aqui. Isso. É, aí nós, me procurou a dona Bárbara Fernandes, me procurou para a gente fundar, né, um grupo. E nós fundamos esse grupo e tornou essa dimensão que hoje nós temos 1.382 idosos cadastrados. O que é que esses idosos têm aqui na associação? Eles têm tudo, eles têm atividade física, eles têm sala de aula, eles têm informática, eles têm pilates, eles têm assistente social. Então eles têm tudo, aquilo que eles procuram nós temos para oferecer. Tem o forró que é a parte de lazer? Nossa, aqueles amo o forró 2 vezes por semana. Agora, não são só os idosos, né? Hoje vocês abriram também para crianças. Sim, porque nós atendemos crianças também, Oloares. Então, o nosso projeto, a gente atende a nossa festa, é para crianças e, né, hoje nós estamos atendendo hoje as famílias. Quem é que mantém isso aqui? Doações. São os parceiros, meus amigos. Graças a Deus, tem vários parceiros. Inclusive a Record. Agora, aqui... eles chegam aqui vindo de vários bairros ou só aqui da região norte? Não, hoje nessa festa vem de vários bairros. Inclusive tem algumas, até cidades do interior que a gente não convidou, mas eles vêm assim mesmo. Nesses 29 anos, que lição que tira disso tudo aqui? Ah, é uma lição, inclusive, Aloares, para mim é uma lição de vida muito boa, porque a minha vida está aqui, graças a Deus a minha família também está aqui. Graças a essa associação que eu acho que eu continuo viva. E aqui a gente vê realmente que é um momento de muita felicidade, que esses idosos saem das casas para buscar realmente esse convívio aqui, né? A nossa missão é transmitir para eles alegria, né? Ser bem tratado, ser bem recebido aqui. Durante a festa, que durou o dia todo, teve farto o café da manhã, lanche, almoço e muito, mas muito forró. Mas, afinal, qual o segredo dessa turma para ser feliz? É o que vamos tentar descobrir. O segredo de ser feliz é trabalhar, primeiramente, e fazer as coisas
pelejar para fazer as coisas certas e respeitar as leis que Deus deixou. E o resto é a gente consegue, a gente corre atrás. O segredo é ser feliz, curtir bastante a vida, porque o dia é curto, né? Então os dias são curtos. A gente não sabe o que, que vai acontecer daqui 10 minutos com a gente. Curtir o momento. Então tem que curtir o momento, namorar se for possível, né? Então curtir o momento e ser feliz. O segredo para ser feliz é você gostar da vida, gostar de trabalhar, né? E curtir bastante a vida. Dá uma voltinha pra gente. Olha isso aqui, ó. Moço, hoje produziu... Sim, pra festa. A depressão acaba, tudo acaba, viu? O negócio... Entrou aqui, muda tudo. Porque acaba tudo. Eu tô doente, mas eu estou aqui. E tá produzida. Tô. Hoje a senhora cuidou de cabelo, roupa, bem produzida. Cabelo até que não deu jeito, não é? No meio dessa multidão, encontramos esse casal dançando. O Américo tem 74 anos, a Neuza tem 75. Os dois são viúvos e se conheceram aqui no forró da associação. O seu Américo e a Neuza se conhecem há quanto tempo? 4 anos. Como é que foi? Começaram a dançar? Como é que foi? Ah, foi agarrando e foi chegando junto, né? Vocês começaram a conversar, o que que bateu entre vocês dois aí? Ah, muito amor. Muito amor, paixão. Eu cuido dele, ele cuida de mim, mas só que eu fico na minha casa e é na dele. Mas só vem o fim de semana. São namorados, né? Namorado. Agora, e os filhos não sabem ainda? Não sabe. Sabe, conhece ele, mas não sabe que é seu namorado. Não. A neta conhece, mas acha que é teu amigo. Gosta dele? Gosta dele. O que ele significa pra você? Muito, ele é muito importante na minha vida, sabe? Ele é companheiro pra todas as horas. A senhora se emociona a falar dele? Falo, me emociono. Que momento que ele é mais importante para a senhora? Ah, em todos os momentos. Tudo que eu preciso com ele, ele tá pronto para me ajudar, para me servir, sabe? Então, ele é muito importante para mim. Gosta muito dele? Gosto muito dele. O que, que ela significa para o senhor? Meu sonho. Gosta muito dela? Demais. Chega aqui, seu Américo. Vem cá, não, só nós dois aqui. Vem cá. Fica aí. Fica aí, não vem não. Fica aí. Seu Américo. Me conta aqui uma coisa. Fiquei sabendo que o senhor está querendo fazer uma surpresa para ela, é verdade? Uai, se tiver jeito, faz. Um pedido de casamento? Casamento. Eu posso ir lá no palco, ajeitar tudinho, o senhor não conta nada para ela, não. Tá bom. Eu vou te chamar lá, aí lá em cima do palco o senhor faz o pedido, pode ser? Pode ser. O que, que essa mulher significa para o senhor? Uai, para mim é maravilhosa. O senhor quer casar com ela? Quero. É a mulher mesmo que o senhor acha que... O que eu quero é ela. Tem muito amor nessa história, hein? Muito amor. Tá preparado pra gente? Preparado, ué. Posso armar isso aqui? Pode. Posso ser o padrinho dessa história? Pode. Então é o seguinte, ela não tá sabendo de nada. Nós estamos combinados aqui. Eu vou lá no palco, não conta nada pra ela, não. Eu vou lá no palco, vou te chamar. E lá no palco, a gente chama ela. Aí o senhor faz uma declaração de amor bem bonita pra ela. E pede em casamento, pode ser? Pode ser. Tá preparado? Preparado. Então, fica aí. Não conta nada pra ela, não. Não conta. Tá bom? Então, tá. Muito bom. Chega aqui, dona Neuza. Ó, o seu Américo... Vem aqui. O seu Américo falou que te ama demais. E eu também amo ele demais. Dá conta. Muito. Então, dá um beijinho pra gente selar essa... Aí! Bem, tive que parar o baile, mas foi por um bom motivo. Dona Neuza... Há quase 5 anos, esse homem te conheceu aqui na associação. Foi amor à primeira vista, segundo ele, o que ele me contou. Ele, viúvo, a experiência da vida, a senhora também. E ele falou o seguinte, essa é a mulher da minha vida. Vocês estão namorando há quase 5 anos. Pelo que ele me contou, pelo que a senhora me contou, muita felicidade, compreensão, cumplicidade... E acima de tudo, amor. Eu acho que o principal, o respeito. O principal é o amor, o respeito, a paciência. A gente tem muita paciência um com o outro, porque se a gente não tiver paciência, saber perdoar, a gente não é feliz. O seu Américo, que está aqui emocionado, ele decidiu o seguinte. Ele quer
abrir o coração e falar uma coisa pra senhora é o seguinte. Ele não quer mais essa história de ficar namorando com a senhora. Ele não quer mais essa história da senhora vivendo na sua casa, ele vivendo na casa dele. Ele não quer mais essa história da família achar que ele é um amigo seu. O seu Américo vai abrir o seu coração e vai falar alguma coisa para a senhora agora, dona Neuza. Seu Américo, o microfone é do senhor. Fala o que o senhor tem que falar para essa mulher aqui. Neuza, você quer casar comigo? Quer casar comigo? Seu América, dona Neuza, comemorando esse momento muito especial em público ao som do Macaúba do Forró. Ontem você me ligou dizendo está apaixonada. Briga de amor que tivemos não deu em nada. Para os jovens, fica a lição de como ser feliz e envelhecer com qualidade de vida. Viver bem e sorrir sempre. Sempre? Sempre. Nada de ficar em casa lamentando? Não. E namorar também, e namorar, né? Namorar muito? Namorar. Namoradeira? Menino, caiu na rede é peixe.